Eu sou Ana Paula Tabalito. Essa semana você vai ver no Lifetime Movies. Um segundo. Isso não é brincadeira. Fala pra todo mundo que eu tô aqui. Me dê forças, me ajude com isso. Tem um invasor armado em nossa escola. Então, por favor, fiquem calmos. Tem um lugar seguro pra você aí? Não posso deixar. Ele é só um rapaz confuso. Mata todo mundo. Aqui ninguém vai eu morrer. Eu tomei na cabeça. Isso é muito Lifetime.